Epa! Achei como tá tudo chique. Eu tô chique? Eu tô de calça. Só tô de calça, filha. Calça que eu comprei em brechó, não tem nada de chique aqui, não. E aí, o que, que nós vamos aprontar hoje, Mariana? Vamos fazer, aprontar um monte de coisa. Um monte? Um monte. Ai, meu Deus, trabalho cozinhar pra mim. Vai não, ser não vai ter muita coisa, não. É cozinhar feijão, lá embaixo, arroz, tudo, tudo. Sabe? Deixa eu tirar essas panas. E pro povo aprender, o que, que vai ser? É carne com batata. Carne com batata. Carne com batata. É carne de panela que eles falam? É, não? Carne de panela. Carne de panela. É, deixa eu tirar essa aqui. Beleza. Hoje eu levantei cedo, mas eu já corri. Eu tô vendo sua casa, tá muito arrumadinha, nossa, muito limpinha. O que, que vai acontecer hoje, Fia? Hoje eu estou esperando uma visita do Rio de Janeiro. Nossa, que chique, hein? Ai. Maravilha. Vamos ver. Vem, o que, que eu trouxe? Oi, Chico. Olha, eu já estou tirando com sacola e tudo. Mas a sacola é sua. A sacola é pra você. Eu só quero essa laranja. Eu tava assim falando. Fala. Falando não, pensando assim. Uma mãe é pra 100 filhos. E um filho não é pra uma mãe. Porque eu já corri tanto hoje. Por causa de filho? Cadê minha filha pra me ajudar? Ah. Cadê? Tem nenhuma. Sabe o que é que dá vontade de fazer? Pegar uma malinha e viajar lá pra Nova Sul. Alexandrina, na hora que você falar vamos... E os filhos vão ficar aí. Na hora que você falar vamos, nós vamos. Deixa os filhos se virar. Deixa os filhos se virar. É. Nossa, eles vão estar escutando. Elas vão... Não, pode escutar. Pode escutar. Pode escutar. Porque eu... Desde hoje de manhã eu já amanheci limpando uma coisa, limpo outra. E cadê os filhos? Agora... Eu sozinha correndo aqui. Me diga uma coisa. Você pede ajuda pros outros? Não precisava... Pra minhas filhas não precisava eu pedir. Ah, mas às vezes tem que lembrar, viu? Eu acho que às vezes tem que lembrar. Não, mas elas sabem que se eu visse elas tudo numa correria dessa, eu ia pegar pra elas assim, não, eu vou te ajudar. E por que nenhuma diz assim, eu largo a minha casa e vou te ajudar, mãe. Mas será que você não mimou muito elas de você fazer as coisas antes delas tomarem a iniciativa de fazer? Não é falta de mim, não é que eu mimei. É falta de cabeça dela, de não querer vir me ajudar. Bom, então você já deu recado aqui, né, agora? Já deu recado, já. Tá dado, elas tá vão dado, ver isso aí. Elas vão escutar isso aí. Tá bom. Então, dona Alexandrina, antes de começar, lava a mão? Lavei. Ai, que a carne tá bonita, ó. Que carne? Bom, eu vou perguntar já sabendo a resposta. Carne? Que pedaço que é esse? Ah, não sei. Ai, eu não sei, mas deve ter aqui. Tu pediu carne pra quê? Pra cozinhar. Pra cozinhar. Bom, então tu pediu carne de panela. Carne de panela, pra fazer carne de panela. Tá bom. Então vamos lá. E eu não quis que eles cortassem porque eles não sabem cortar. Ah, é? É. Mas os caras não são açougueiros lá? São, mas... Nossa, mas não sabem. Uhum. Tá, e aí tu vai cortar em pedaços. É, em pedaços. Uhum. Aqui, ó. E aí, isso aí, o que mais que vai nessa carne aí? Vai... Todos os temperos que eu ponho e batata, bastante batata, que é carne com batata. Tá certo. Nossa. Vou mostrar o tamanho dos pedaços. É. Né? Isso aí precisa de pressão, Alexandrina? Eu vou cozinhar... Precisa. Eu vou pôr porque agora são que horas? Agora já são 10 e tanto então, já. Então eu vou pôr na pressão porque ela vai cozinhar mais rápido. Tá. Mas se você deixar sem ser na pressão, ela tem que ficar mais tempo na panela. Mais tempo, é. E eu também vou cozinhar no fogão a lenha. Ah, você vai botar na pressão na lenha? Na lenha. Uhum. Ai, moço, poxa, tá doida. Então, pra quem não conhece seus temperos... É. Cebola, tomate, pimentão. Coentro. Tempero baiano. É. Pimenta do reino, colorau. Tudo isso. Tudo isso. É. Beleza. E essa carne de panela aí, você fazia na Bahia? Fazia não, nada? Eu aprendi aqui. Essa é coisa daqui, né? Essa é coisa daqui. Na Bahia eu fazia também, mas às vezes não tinha batata. Mas na Bahia você não usava batata, né? Era muito difícil. Era caro.
ou não? É, a gente que não ligava mesmo também pra comprar. Além de... Era muito difícil comprar. É, porque tinha macaxeira, tinha mandioca. Inhame. Era. E batata não comprava, não. Era muito difícil comprar batata. E essa carne vai lavar, não? Ah, vou passar uma aguinha, porque vai lá que... Não perdeu o costume, né? Não, é vá que eu me vendo, sei lá, que ele pôs a mão. Dá um banho na cara. Só esse tantinho de água, só pra não... E pega e aperta assim. Não precisa deixar ela de molho. Porque é só pra tirar o... Só pra tirar o suor dela, é, né? É, só a pegadinha da mão do homem. Da pegadinha da mão? Que o homem pegou na carne, né? É. Então tem que tirar essa... Tirar a pegadinha. Essa pegadinha aqui, não dá pra deixar. Essa é boa, viu, Chica? Pegadinha. É. Agora vamos pôr aqui. Bom, agora os temperos. É, deixa eu cobrir aqui ela também. Essa semana um morto veio me pedir comida, você acredita? Um morto? Uhum. Uma pessoa que já morreu veio me pedir comida. Opa, vamos contar essa história aí, como é que é? Uma pessoa que já morreu. Sim. Veio me pedir comida. Como é que foi isso? Eu deitei pra dormir aqui um pouquinho de tarde, eu tava muito cansada. Ah. Aí eu acordei com o filho do seu Pedro me pedindo comida. E aí? Não era sonho? Era sonho, mas aí naquilo que eu respondi pra ele, eu disse assim, então pega o prato. Ah, você falou, né? É, eu falei, então pega o prato. Daí eu acordei. Uhum. Daí eu fiquei assim, é verdade. Não é que ele morreu com fome mesmo? Ele morreu com fome? Morreu. Ah, porque ele não podia comer. Ele não podia comer. Aí eu falei pra Ivana, Ivana, credo, mãe, se ela não tem medo de ser... Você tem medo de alguma coisa? Tem, né? Não, eu não tenho medo de morto, não. Tenho medo de ir, agora de morto, não. Nossa, você é organizada hoje, hein? Hoje eu tô... Um potinho pra cada ingrediente. Eu não sei o que é que aconteceu. O que, que aconteceu na sua cabeça, Alexandrina? É, acho que foi muito tempo que eu fiquei sem cozinhar. Nossa, faz tempo que você não tá cozinhando, né? Não, pra assim... Pra demonstrar, né? É. Cozinhar eu cozinho todo dia. Eu... Nossa, vai ser muito legal se você ficar mais organizado. Facilita a minha vida, pois viu? Pois é, né? Eu, Chico, é que eu cozinho todo dia mesmo. 6 horas da manhã eu já tô cozinhando. Pode um negócio desse? Pode. Pode, né? Você sonha com comida, porque os mortos vêm até pedir comida pra você. Você já, né, pensou? até dormindo, até tu cozinha. Vem pedir comida pra mim. Oxe, Jesus, mas ele morreu com fome. Aí eu acordei e digo assim, nossa. Mais tomate. Eu disse, eu vou, não vou dar comida, mas eu vou rezar um Pai Nosso pra sua alma, pra você descansar em paz. Tu devia ter rezado pra São Benedito também, né? É? É, porque ele é cozinheiro. Ah, tá. É, e você não dá bola pra ele, né? Ele tá lá esquecido no canto. Esquecido no canto. Da sua cozinha. Da minha cozinha. São Benedito. De junto da porta da geladeira. É. Ô, oh, São Benedito, desculpa aí, viu? Ai, ai. Desculpa, São Benedito. Eu vou. Vamos buscar cebolinha e coentro. Cebolinha e coentro. É, vamos pro coentro. Vamos passear na horta. Agora vamos pôr os temperos. Sal com alho e coentro. Bom, você bota um tanto e depois experimenta ver se... É, que não pode pôr muito, porque senão também vai ficar salgado.
Agora cebola e tem aqui cebola e cebola e coentro. Oh, Alexandre, como você tá organizado? O que que aconteceu? O que aconteceu nessa cabeça? Tomate. Tomate. Olha que bonito. Alexandrina, você pode fazer sempre assim, viu? Uhum. Ah, tá. Que eu aí vou os, fazer. Os povos assim entendem melhor. Pimentão. Pimentão. Oh. E cebolinha. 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 Olha aí. Cebola, coentro do meu quintal, ó. Coentro e cebolinha e do cebolinha quintal. Ok. Agora os pozinhos mágicos. Da minha humilde residência. E que humilde. Bota humilde nisso. Agora o... Isso aí é o quê? Tempero baiano. Tempero baiano. E eu vou pôr isso aqui, ó. Que eu não sei o nome. Açafrão? Açafrão. Onde você arrumou isso? Porque você que trouxe. Não tem... Você que trouxe. Você que trouxe. É coisa de natureza. É, é. Vai ficar gostoso, você vai ver. É, vai ficar amarelo, isso sim. A gente tá com anemia. Em vez de vermelho, vai ficar amarelo. Vai ficar amarelo. E não vai botar a pimenta do reino, né? Acabou? Não, aí tem. Eu vou pôr... Molho você de... Cuide, eu vou fazer com banho de porco essa cara. Uau! Não é. Acredito! É, vou fazer com banho de porco. Nossa, nem é meu aniversário hoje. Não é seu aniversário, não, Chico. É, não. É. Deixa eu lavar aqui a minha pasta. Ó, esse aqui é molho que eu fiz. Molho de tomate que tu fez. Que é. Só com tomate e os temperos. É, só tomate e os temperos. Mas eu coloquei uma cacetada. Bom, bom. Agora vinagre. Aí o vinagrinho. Uhum. Vai ficar gostoso isso. Nossa, vai ficar. Eu já tô comendo. Vai ficar muito Nossa. Gostoso. E olha que eu tô com fome, porque eu também dormi pouco. Ah, é? E magro quando dorme pouco fica com fome o dia inteiro, sabia, né? Você não quer comer? Chico? Não, mas eu quero comer isso aí. Nossa, olha o cheiro. Um arroz com isso. Chico, olha o cheiro. Eu não vou ficar comendo porcaria antes, não. Olha o cheiro, olha o cheiro. O cheiro já tá bom. Vamos comer cru. Não, cru eu não consigo não, ainda não. Também não. Tá bonito demais. E agora vai pra panela isso. E agora vai pra panela. Mas eu vou pôr lá embaixo. Vou levar tudo Sim, senhora, lá pra baixo. Que hoje é dia de festa. Hoje é dia de festa. Hoje é festa na rua Scorpius 652. Vai que chega um monte de gente aí pra festa. Não, mas eu só vou botar esse vídeo depois da festa. Ah, tá. Só vai chegar uma convidada. Só vai chegar uma convidada. Pode tampar, né? Pode tampar. Olha que cheiro. E a, aí, e a panela vou... agora? Você pega aqui pra ele. Tá eu que pego? Eu vou... Sim, senhora. Ai, meu Deus. Cozinhada nela antes de botar a antes tampa. Antes de botar a tampa. Ah. É, porque se não pode pôr a carne no fogo, a carne na panela e já pôr água. Tá. E vai ficar uma coisa sem gosto. Tá bom. Vai ficar muito ruim. Tem que dar uma refogadona nela. Tem que dar uma refogadona nela. A mulher perguntou pra mim, como que cozinhava a carne? Eu digo, não pode pôr logo. Uhum. Na água. Aí já põe a carne, já põe o tempero e já põe a água. Nossa, vai ficar uma lavagem. Sim. Ninguém merece comer assim. Alexandre, você está cozinhando muito na lenha, né? Muito na lenha. Por que isso agora? Porque o gás está muito caro. É? Não tem cabimento de um bujão de gás custar R$ 75. Eu pensei que era saudade da roça. Não. É também saudade da roça. E porque tem esse fogão aqui maravilhoso, olha. Que ar livre. Um ventinho passa, volta. É então, mas também porque o gás tá muito caro. Tá caro mesmo, né? Não tem cabimento no negócio. Quanto você tá pagando o gás aqui?
Ontem eu paguei 75. 75? Eu paguei ontem. Se fosse buscar lá, era 80. Não, 70. Não, é 80. Não, mas não pode ser mais caro lá no depósito. Ele disse que é. Mais caro no depósito? Mas ele disse que é. Que história é essa, Valdomiro? Tá falando que aqui na porta é 75. Não, porque eles vão passando. Mas se a gente ligar lá pra eles trazer. É, e se você for buscar? Não, se for buscar, eles vendem... É mais barato. Mais barato. Então, isso... Agora, se ligar pra eles virem, aí eles cobram o frete, né? É, o frete. É, eles cobram o frete. Tem cabimento esse negócio desses? É. Só que o rapaz, eu digo a ele, assim, não cobre. Se eu ligar, você não cobre. Senão eu não compro mais. Ele ainda era vendia gás no tempo do seu Pedro, esse daí. Chapa. É. O Domínio tá com fome, Alexandre. Ela tá comendo pão sem nada. Tá comendo pão com diabo mais. Não, foi não. Acho não, né? Você não tá com fome. É. Peraí, você já jogou água aí, você nem falou nada, ai, né? É. Pra variar, você vai fazendo as coisas. Ai, e não avisa o câmera. Chico, discuta. Desculpa, discuta, Chico. Discuta, Chico. Eu discuto mesmo. Ô, Chico, eu vou pôr só mais um pouquinho pra você ver, ó. Tá, por que você botou água? Tava secando? Não, já tava na hora de pôr. Agora eu vou, vamos lá, descascar a batata. Tá. Então a carne ficou uns 15 aqui, minutos aí. É, uns 15 minutos. Refogando. Aqui, refogando. Pra pegar o gosto do tempero. É, pra pegar o gosto do tempero. A Duda ligou, falou que tá lá em Resende. Tá onde? Tá em Resende. Gente, onde que é Resende? No meio do caminho. É no meio do caminho. É meio do caminho de São José dos Campos a Murilo. Nossa, eu não acredito. Ô Valdomiro, tu fica tomando conta aí das panelas? Deixa comigo. Ô Valdomiro, essa tô daqui eu vou pãozinho aqui, cá, vou devagarinho aí. E a gente vai lá ver o... Não, então vamos... tem que fechar. Vamos descascar. Ah, já tem que fechar? Já, já tem que fechar. Olha, vou fechar aqui. Fecha o tempo aí. Fecha o tempo? Você não gosta daquele descascador que tem? Eu não. Gosta da faca, né? Da faca, é. Aqui, olha. A faca que a gente tira é bem fininha. Você não tem pressa, né, pra cozinhar? Eu não. E aí, que hora você vai botar essa batata? Quando a carne amolecer. Quando ela... Ah, depois que ela estiver mole. É, não muito. Sei, quase molinha. É, quase mole. Ô, Alexandrina, essa história de cobra, fala de novo aquela história, você consegue? Então, olha, eu tenho medo de cobra. Quando eu morava na roça, eu detestava, porque toda noite eu tinha que ficar olhando pro teto pra ver se não tinha cobra. E é que um dia eu achei uma. Uhum. No teto, assim, passando assim. Ai, de noite eu não dormi. Mas que tipo de cobra que tinha lá? Tinha papa-rato. Dentro da casa? Às vezes aparecia dentro de casa. Que cor que era essa cobra? Amarela. Amarela? Amarelinha, é. Mas amarela inteira assim ou tem uns pretos? Toda amarela. Toda amarela? A que tem uma que chama 7 minutos. É uma vermelha e preta. Uma vez na Uba Nova a gente achou essa 7 minutos. 7 minutos? Uhum. Mas e por que chama 7 minutos isso? Porque diz que em 7 minutos ela mata a gente. Ah, é? Diz que diz, né? Diz, né? Diz os mais velhos que em 7 minutos ela mata a gente. Pois é, nunca vi uma cobra. É, você falou preta e vermelha? Preta e vermelha. Eu já vi branca, preta e vermelha. Que é cobra não, coral. É essa preta e vermelha. Mas ela é meio lentinha essa? É, porque anda bem... Bem devagar. É, eu acho que é essa aí então. É, é. E ela não é muito grande não, né? Não, ela é curtinha. É curtinha. É curtinha. Eu acho que é coral. É, pode ser, né? 7 minutos, é? Chama, na Bahia a gente chamava 7 minutos. 7 minutos. É. Nossa, menino, mas lá às vezes aparecia bastante. Mas e o que, que o povo fazia quando pegava mordida de cobra? Quando tomava mordida de cobra? É, você sabe? Ah, eu não sei. Tem reza e tem uns remédios, umas garrafadas que o povo toma. Garrafada? É, garrafada, mas eu mesmo não lembro. Tu nunca teve alguém na família que não, levou mordida de cobra? Graças a Deus, não, não. E aranha já? Aranha também não. Nem escorpião também? Também não. Olha só. E lá também era muito... Aranha às vezes aparecia. As meninas tinham medo. É. A gente queimava elas com fogo. Queimava aranha? Queimava. Não pode? Não sei, eu não gosto de matar bicho assim. Eu pego o bicho e jogo pra fora da casa, sabe? Ai, ruim. Eu mato logo. Eu pego num copo e um pedaço de papel, enfio o papel, boto o copo em cima dela, né? Uh-huh. Enfio um papel embaixo e jogo pra...
pra fora? Ah, não, eu mato. Porque eu acho que todos os bichos fazem parte, alguma coisa ele tem, né? É, mas... Ah, eu fico com pavor aquilo ali, eu mato. Se você vê uma barata, você vai deixar? Ah, não, se der pra botar ela pra fora da casa, eu jogo. Credo, Chico. Mas é que barata é ruim de pegar, né? Não. Você não consegue pegar ela. Não, eu já mato. É. Eu já mato logo. Deus que me livre. Pernilongo, barata, tudo, mosca, tudo, aranha, tudo, cobra, tudo. Sapo, escorpião. Tudo eu mato. Galinha, porco, carne. É, isso daí eu mato pra comer. Eu, outro dia eu vi... Tem uma cidade que eles comem barata. É? Aqui no Brasil? Não, tava passando nessa receita na televisão. Ah, é lá pro... Ensinando a fazer pizza de barata. Pizza de barata? A gente podia fazer essa receita. Ai, que nojo, não, né? Nem... Eu não gosto de comer nem sá. Você já comeu sá? Eu gosto de sá. Você gosta? É gostoso isso. Sá. Nossa, eu não sabia que você era nojenta. Né? Não, né? Não me impeça pra me fazer, porque eu não faço. O povo fala que eu sou nojento, agora eu tô vendo quem é. Você já comeu rã? Rá, já? Rã? Delícia! Que nojo. Eu não como também. É mais não gostoso. Me impeça também pra comer. É mais gostoso que frango. Uhum. Credo. Não, fritinha. Porque tipo assim, olha. Quando a gente morava na roça, na Bahia, lá no tanque da gente, tinha... Rã. Rã. Que aquele negócio mole que a gente chegava na beira da ser, assim na beira do tanque. É. E quando pisava aqui no mato, que a gente não via, ela fazia puc, em cima do Ave Maria, puc. Aquele negócio puc, em cima do... dentro da água. Dentro da água. Nossa, eu ficava com medo até de pôr a minha mão ali quando pensava. Mas eu medo de que aquele bicho não faz nada. Ele nem morde, ele não morde. Ai, credo. A rã, o sapo. Não. Não faz nada, não. Então, mas a rã eu não como. Você já comeu aqui em São José? Já. Eu cacei rã. Tem uma casa ali, indo pro bosque, que vende, né? Credo. Então, eu caçava rã. Você caçava? Caçava. Com o quê? Com aquela fisga. Então, Chico, mas eu não como. Tu não gosta. E lesma, caracol? Pia! Nossa, mas do céu. Na França eles comem lesma. Hã? Come lesma. Credo, como não? Não, não como não. Sabe aqueles vermes brancos? Já comi gato do mato. Gato do mato? Já. Na Bahia a gente comia. Mas era dura a carne. É, mas a gente comia assado. Assado. Cadê o licuri, com leite de licuri? Eu ainda não encomendei, Alexandrina. Porque eu tô fazendo muitas coisas. Como? Não dá tempo. Você apareceu essa visita inesperada. Eu falei, não dá. A gente tem que programar isso aí. É. Vamos programar direitinho. Agora é só pôr a batata. Vamos pôr. Você nem vai experimentar? Não, depois que eu pôr a batata. Não, mas pra ver se ela tá mole. Não, eu sei que ela tá mole. Só de olhar você sabe? Só. Olha aí, ó. Tá pronta pra pôr a batata. Tá. Tá vendo? Já vai. Panelinha de Santo Antônio tá fervendo. Por que Santo Antônio? Porque disse que Santo Antônio cozinhava e a panela nunca esfriava. Ah, é? Mas é panela de barro e a daqui tá assim desse mesmo jeito. Mas é, se adaptou aos tempos modernos. Olha, tá vendo? Embaixo não pode coisar porque ela tá... Tá mole a batata? Tá mole, tá mole. Então, podia eu experimentar agora. Agora você quer experimentar eu no quero. Prato? Você não vai experimentar, né? Não, agora não. Não, eu quero experimentar no prato. Eu vou lá buscar um prato, então. Ah, tá. Aí você filma eu? Você quer com farinha? Eu filmo. Filmo. Pode ser uma farinha. Você pega a farinha lá? Eu pego, eu já venho com ela no prato. Ah, tá bom. Me aguarde. Ah, tá bom, eu aguardo. Tá aparecendo não minha cara, Alexandre? Não pode cortar a cabeça. É, não pode cortar a minha cabeça, é. Deixa eu baixar que eu fico mais da altura dela. Bom, agora eu morto de fome. Vai comer antes de todo mundo. Porque... Você tá experimentando, né, Chico? É, eu tenho que experimentar, porque outro dia me cobraram
que eu não experimentei o bolinho de bacalhau. Então eu tô falando, o bolinho de bacalhau tava uma delícia. Eu achei que eu nem precisava falar, porque tava tão gostoso com aquele cheiro de dendê. E aí eu nem falei, mas tava ótimo, tava muito bom. Então agora eu vou experimentar a carne com batatas. Experimente, Chico. Vocês querem que fale alguma coisa? Fale se tá bom, se tá ruim. Ei! Tá ótimo. Ei! Pra mim podia ter mais coentro, mas tá bom. Não, tá bom. Eu vou pôr... Não pode... tô brincando, tá ótimo. Coentro. Agora, pro gosto de vocês, tá faltando sal. Ah, é? Pro não, meu, mas tá eu bom. Não tô comendo com muito sal, não, que eu não quero ficar velha. Ah, é? É, eu quero manter a minha beleza. Então essa coisa é sua. É. Eu pensei que você tava querendo me agradar. Não, não é nada. Chico. Eu tenho que manter a minha beleza, não pode comer muito sal. Certíssima, mãe. E hoje eu cozinhei com banha de porco. Tá ótimo, dá pra sentir a diferença. Dá. Ah, dá tá pra bom. Sentir, sim. Tá bom, Chico. Gente, estão servido? Mais tarde. Mais tarde, né? Mais tarde. Não, não é você, é o povo do filho que fica assistindo. Ah, tá bom. Mais tarde também. Mais tarde também. Mais tarde também. Mais tarde quando eles forem fazer, né, na casa deles. É. Se me chamar pra ir comer lá, eu vou. Tá então, agora então, agora é só os abraços depois que nós vamos ter uma convidada especial, né? É, é. E depois, agora a gente vai, eu vou fazer o arroz e a salada. Tem a salada. Eu vou filmar a salada então, você fazendo. É. Legal, o arroz beleza. Não precisa filmar. O arroz eu vou lavar. Tá bom. Arroz. Na hora que você for fazer salada, você me chama, tá? Tá bom. Ok. Deixa eu lavar isso aí. Esse prato pode deixar que eu vou comer. Eu sei, não vou levar. Não leve meu prato, tá não, doido. Que eu não acabei ainda. Tá doido? Salada, alface, repolho, tomate, cenoura, coentro, pimentão e beterraba. Isso. É isso? É. Pode pôr cebola também. Cebola crua? É, você não gosta? Eu gosto. Então, vamos pôr cebola crua. Vamos pôr cebola. Eu gosto fininha. Você nem dá uma escaldada nela? Não, não precisa. É bom que daí a gente fica com aquele gosto assim. Forte na boca depois, né? Escova o dente. Não, eu vou por fim. Não sei coisa, cebola. A gente fica lembrando da salada. É, olha aí como que é, ó. O pepino que fica lembrando a salada, né? É, tem gente que fica. É só pra enfeitar. Ah, um enfeitezinho. É. Já que é visita, vamos fazer bonito. Eu já cozinhei. Quando eu morava em Feira Santana, eu cozinhava muito pra visita. Pra visita? Como assim? Assim, o pessoal ia almoçar. Que ele tinha uma loja e chamava o pessoal pra ir almoçar dia de sábado. O patrão seu lá? É. E eu, só que era o dia todo eu cozinhava. Bom, não é muito diferente de agora, né? É. Você mas continua agora, cozinhando o dia todo. Não, mas agora, tipo assim, eu posso sentar e naquele tempo eu não podia. Ah, tá, porque tinha um olho do dono. É, e tinha muita gente, era muita gente. Porque tinha piscina, era o dia todo. Assim. Ah, sei. Ele ficava chamando a turma lá. É. Os filhos dos amigos dele. Era no fim de semana, então? Era, só fim de semana. Ah, isso aqui é uma delícia. Ok, já agora comeu eu quero... cebola? Já comeu feijão um pouco durinho com cebola? Sim. Eu já? Gosto, eu nossa, gosto. Eu adoro. Fica depois de escova o dente. É. Ok, monta a salada pra nós, então, Alexandre. Então vamos. Vamos ver a criatividade da Alexandrina. Ah, você vai deixar separado? É. Aqui. Uma faixa de cada produto. Pois é. De cada ingrediente. Aham. Na verdade tinha que ser um negócio mais aberto. Ah, tá. Grandão, né? Aham. Quando eu enricar eu vou comprar. Uma maior? É, uma maior. Mas aí tem que ter uma casa maior, um armário maior, senão não cabe. É. As suas travessas tá do tamanho da quando casa. Quando eu enricar, Chico, eu compro tudo. Então, o povo reclamou que eles querem o tempero que vai na salada. Falou assim, mas que tempero que usa? Aí eu falei assim, ah, bota sal, azeite e limão, né? É. Que é um tempero não, pode básico. Antiga, tem um,
Ah, eu sei. Ele tem um tempero que vai sazon, mas não é bom. Não acredito que você falou isso. Não, tem um tempero que pode... Esse nome não pode mais falar aqui, Alexandre. Tá bom, Chico. Tá bom, pode. O tá outro bom, não. Pode. É, o outro não. Ó, oh, ainda faltou lugar. Ai, Chico. É por isso que eu tô vendo, você tá botando os negócios aí, quando você vai botar? Eu vou montar. Você entendeu por que eu falei da bacia verde, Alexandrina? Não, mas a bacia verde... Porque não, aí você misturava tudo lá dentro. Ah, mistura tudo? É. Não, mas assim... Tá bom, aqui, pode ser assim também. E aqui, ó, eu tiro a metade do alface e põe tomate. Filho. Agora sim. Tire o exagero de um. Tire o exagero de um. Alexandrina, por favor, não faça mais comida, porque só essa salada aí já dá pra alimentar um batalhão. Aqui eu ponho... O povo sempre pergunta, mas pra que tanta comida? Pois é, né? Porque a gente come muito bem, gente. É. Nós não viemos... Eu não vim pra São José pra ficar com fome, gente. Eu vim da Bahia pra São José pra ficar gordinha. Conseguiu, hein? Consegui. Olha aqui. Isso aí é o que? É o tomate? Uhum. Pronto. Pronto. Ô, gente, se vocês quiserem me dar uma travessa maior, eu quero, viu? Ai, Chico. Tá bom, Alexandrina. Chico. Tu quer botar tudo no mesmo prato. Agora faltou o hortelã, né? O hortelã a gente põe aqui por cima, pra enfeitar. É o enfeite mais gostoso que eu conheço. E a cebola põe aqui. Hoje eu vou comer bem, viu, Alexandrina? Vai? Vou, porque eu tô com fome. Tem uma salada que faz com... Eu não sei como é que é o nome daquele trem lá. Que parece um feijão. Raiz de feijão. Ah, broto de feijão. É, aquele broto de feijão. Moyashi. Moyashi. É gostoso. Com... Shoyu. Não, você já comeu moyashi com... Carne de porco. Que carne de porco, menino? É aquele, né, aquela farinha de quibe? Ah, sei, é, sei. É uma delícia. Deixa de molho, né? Deixa de molho e faz. Com a moyashi com a farinha de quibe. Vamos comer. É uma delícia. E hortelã. E hortelã também, é. Agora o coentro, se o povo não gostar. Não, então não bota coentro. Vai que a mulher não gosta, né? Pois é. Se gostar, a gente põe depois. A gente vai deixar ele aqui picadinho. Entendeu? Pronto, agora é comer. Se precisar mais, daí tá tudo aqui lavado. Beleza. Beleza? Cadê a tampa? Feijão temperado, arroz tá pronto. Feijão temperado, arroz tá pronto. E eu e todo mundo com fome. E todo mundo com fome. Que não. Tem uma tal de Ana aí, não sei o quê, é, né, Chico? É. E ela todo dia manda abraço pra essa tal de Ana. Olha, aí as meninas lá em casa, quando estão vendo o vídeo comigo, falam assim, é a mãe, ela não ouviu ela falar seu nome não, só duas vezes. Essa tal de Ana, todo dia ela fala. E já entrou olha, ciumento, hoje eu não né? vou mandar. Ela queria vir na sua mala. Era ela que queria minha mala. Minha mala não ia caber ela não, que eu sou exagerada. Eu já ia falar até pro Chico já, falou assim, ó. Dei uma. Ana, ó, sei até o nome da mulher. Vim. Ana Peljane. Padovani. Já falei errado. Viu? Ela falou assim, a Duda, rapaz, você pode apostar que a Duda vai falar. Ela vai ficar enciumada e vai falar. Olha, deu certo. Falou mesmo. Ah, é, você falou, é isso aí, eu que vai mandar sou eu. A Duda mandou um abraço pra você. Isso aí, olha, tô mandando um abraço, você disse que vira minha mala, não veio, hoje eu tô mandando um abraço pra você. Tá aparecendo. Eu tô aparecendo? Tá, tô vendo. Tá, Chico. Então tá bom. Tá chico. Gente, depois dessa comida maravilhosa que eu nem lembro o que é, carne de panela. Carne de panela, gente. Se comeu demais. Carne de panela e ela fez uma comida especial, porque hoje nós temos uma convidada especial. Que é a Duda. Que é a Duda, que veio do Rio de Janeiro. Do Rio de Janeiro, gente. Visitar e usar o spa da Alexandrina com direito a comida.
dormida e aprender a cozinhar, gente, também, você né? Você vai aprender a cozinhar? Claro, vou aprender, vou levar pro Rio. Não tá no nosso contato, contrato aprender eu, a cozinhar, eu vou levar. Peraí, peraí, você acha que eu vou vir aqui à toa? Legal. Então, Duda, conta a sua história aí. Como é que foi essa ideia de vir aqui pra casa do Alexandre? De onde que... Aí eu comecei a assistir os vídeos, né? É. Aí você passou o número dela, aí eu liguei, aí depois eu vi que o número do Valdemiro era vivo, porque eu podia falar de graça, né? Foi... Era da Vivo. Eu falei, agora todo dia eu ligo, eu posso falar de graça mesmo, não posso deixar. Aí eu ligo pra ela todo dia e falo. Mas aí surgiu o convite, eu falei assim, então eu tô indo em outubro, né, Lidia? Foi. Falei, em outubro eu tô indo. Mas não serve só no vídeo? Por que você quis estar aí junto com ela? Porque eu tinha que ver pessoalmente, tinha que provar o tempero da baiana. Tá louco? Minha pergunta. Tinha que aprender primeiro. E era bom o tempero? Ótimo, maravilhoso. É viu? Não era meio sem sal, não? Você não achou meio sem sal? Não, tá ótimo. Porque ela falou que era diminuir o sal, porque ela está cuidando da beleza dela, não é verdade? E hoje eu fiz comida com banha de porco. Pois é, isso aí. É... Eu cozinho com banha de porco, sabia? Ah, é? Parabéns, Duda. Muito bem. Meu genro faz um torresmo na panela de pressão. Beleza. Aí sim. Eu guardo a gordura. Você aprendeu a fazer? Na panela de pressão? Aham. Uhum. Meu genro faz. Cê, como é? Você quer? Quem então é? Você podia mostrar pra nós aqui como é que faz? Ah, olha aqui. Então, ela já vai mostrar pra nós como que faz um torresmo na panela de pressão. Ah, nossa, aprende que da hora. Eu aprendo também. Ela pensou que ia aprender com você, agora ela vai ensinar, viu? Não, eu sei fazer aqui no fogão de lenha, no tacho. Eu não sei fazer torresmo. É, não é tão fácil. Mas na panela de pressão é só tipo você tirar o pino e a borracha. É? É. Aí você vai abrir e 20 minutos você abre a panela. Ó, pra ver se ele tá no ponto. Vamos pensar. Vamos fazer amanhã? Amanhã que hora que vai fazer a galinhada amanhã? Mas isso aí é rápido, não é? Compra a... Torresmo, acho que... Por que segunda-feira não? Gente, o Vitor tá gravando. Gente, vai, Alexandrina, fala aí o que você quer falar, dá seus abraços. Ó, eu quero mandar um abraço pra... hoje quem vai mandar sou eu, sou visito direito é meu. Perdido. Eu vou mandar um abraço pra Ana. Disse que queria vir na minha mala, mas não pôde vir, porque a minha mala não ia caber ela. Então eu, Duda, tô mandando um abraço pra Ana do Rio de Janeiro. Escuta, Ana, escuta! Que ela manda pra você e não manda pra mim. Eu fico do outro lado morrendo de raiva. Já perdi a direção do vídeo. Já acabou, né? Agora é com ela. Fala, Alexandrina. O seu? Não, o meu, acho que hoje tem um abraço pra... Ana Padovani. Não, não, já dei. A Duda já deu, olha, Ana. Ela já deu o um abraço. Não tem mais como eu falar. Pronto, mulherada. Já foi? Vai. Posso dar os meus? Pode, Chico. Ok, agora eu tenho uma lista aqui. Gente, muito obrigado pela energia que vocês dão, pela força que vocês dão pra nós no canal. E agora eu vou mandar um abraço pra alguns que pediram. E quem não foi contemplado aqui, pode pedir logo depois que esse vídeo entrar no ar, que daí eu começo a anotar, tá? Porque é muita gente, viu? Vocês não fazem ideia quanto que é. Bom... Glória a Deus. Lisiane de Campos Novos Paulista. Um abraço. A Geise de Escada, Pernambuco. Um abraço. O Murilo. Um abraço, Ana Maria. Tô lembrando o Murilo. Sene de Salvador, Bahia. Um abraço. Dá um abraço, Ana Maria. Nilson Lima de Campinas. Aqui não é programa de auditório, não? Não, mas vai ser. Hoje vai ser. Amiga da Alexandrina. É. Um abraço. Aqui era quem? Agora, vê, você tá boicotando a minha lista, né, filha? Ah, então, então deixa acabar aqui. Uhum. Nilson Lima de Campina Grande. Um abraço. A Cleide de Anápolis. Um abraço. A Nube Araújo de Xinguara, no Pará. Um abraço. Luciana e Laura de Manaus. Um abraço. Rita Oliveira do Rio de Janeiro. Um abraço. Eliane de Cascavel, no Ceará. Um abraço. Rose Castro de Isesaki, Japão. Um abraço. Jadeilson, Maria Cristina e Dalva da Chapada Diamantina. Um abraço. Verônica Melo de Salto de Pirapora. Um abraço. E Jerônimo de Barra Mansa. Um abraço. Água mole, pedra dura, tanto bate até que fura, né, Jerônimo? Um abraço. É porque ele encheu o saco, brother. Qual que você quer que eu leia? Aqui é Valdomira. Mas a letra do Valdomira é... Graça Lotas...
Ah, Valdomiro, traduz pra mim aqui. Fala só Graça. Graça, sabe que é. Mas eu não sei de onde é. Gláucia, Fortaleza, Ceará. Ah, a Gláucia de Gláucia, Fortaleza, Ceará. Fortaleza, Ceará. Ceará. Abraço, Gláucia. E essa aqui, Artemísia? Artemísia, também. Ah, Artemísia é junto de Fortaleza, Ceará, né? É. Abraço, Artemísia. Um abraço. Maria Luísa Campos, de Campos Novos, Paulista. Um abraço. E Elisa... E a Elisane também, de Campos Novos Paulista. Um abraço. Abraço, turma. Um abraço, gente. Dona Maria, quer mandar um abraço pra alguém? E o site, e o site, e o site. Abraço, Milene. É eu aqui, ó, em Campo eu de falei, Jordão. Dona Maria, calma. Não, eu já fui. Dona Maria não quer falar, não. Um abraço pra todos os meus amigos aqui do satélite. É, olha. Um abraço pra um rapaz de... que chama Zé da Gata, de Salgadalha. E abraço. Todo o pessoal de Salgadalha. Chico, um abraço sai. De toda a Bahia, gente. Um abraço e um final de semana pra vocês. Amanhã tem mais. Gente, lembrando que a Alexandrina tem uma fanpage no Facebook. Como é que é o nome da fanpage? Receitas da Alexandrina, com esse nome no Facebook. E tem o site também, www.receitasdaalexandrina.com.br, onde vocês vão encontrar todas as receitas discriminadas e todos os vídeos lá. Agora, o que falta agora? Acabou, já tá terminando. Acabou, né? Bom, então, gente, muito obrigado. Quem quiser continuar contribuindo com a Casa da Alexandrina, vai ter as informações e os dados lá no final do vídeo. Muito obrigado, um beijo pra vocês. Até a próxima. Tchau, gente. O que eu ia fazer aqui, velho?